Tom Severino com Nossa Senhora de Fátima, exatamente onde a nossa equipe se encontra. E aqui você vai poder observar de perto agora imagens de uma batida entre dois veículos pequenos. Este aqui, um táxi, exatamente, e aqui esse outro, um carro particular. Esse carro aqui, olha, ele vinha no sentido Ponte Estalhada, tá lá Ponte Estalhada. E o táxi vinha do sentido Jockey Club para a Universidade Federal do Estado do Piauí. Pessoal da polícia, da perícia, já no local, e o cabo Júlio César está acompanhando de perto pela CIPETRAN. Cabo Júlio César, o que é que a gente pode falar deste acidente? Ok, esses dois veículos envolveram em acidente, uma colisão, no qual o táxi e o Etio. Sendo que o condutor do Etio, ele saiu com ferimentos leves, né? Foi socorrido pelo SAMU, foi levado para o hospital aqui na proximidade aqui da região. Então o perito foi acionado, o perito da delegacia de acidentes, está aqui para concluir a conclusão do acidente. E olha só, mostra aqui no chão, uma árvore estava exatamente aqui, um Jucá, a marca desta árvore, quando o táxi conseguiu arrancar pela raiz. E olha só, é possível a gente ainda ver exatamente o pé de Jucá cravado aí próximo ao motor deste táxi. Um acidente aqui na zona leste da capital do estado do Piauí. Na lente e toda a tela da TV Antena. 10.